tá dando esse apoio aí é fundamental. A gente sabe tanto que a torcida nos ajuda todo o tempo. E tá recebendo hoje aqui esse apoio, pode ter certeza que a gente vai levar pra dentro de campo amanhã junto com a gente ali pra conseguir essa vitória. Se Deus quiser, todo mundo sair feliz do campo. Agradecer a presença da torcida aí, que é muito importante para a caminhada nossa no ano todo. Valeu, um abraço. Todo mundo espera amanhã nossa parte ali do estádio lotado.